Ilustres amigos do canal, tudo bem? Estresse nos tesouros e PCAs e queda nos prefixados. Como assim? O que é que aconteceu no leilão de títulos do tesouro? É sobre isso que nós vamos falar no vídeo de hoje. Um título subiu e os outros caíram. Para você, investidor, entender o movimento dos grandes investidores, bancos, fundo de pensão, fundo de previdência, quem tem dinheiro de verdade. Vininvest, o único canal do YouTube que responde a todas as suas dúvidas. Se você duvida, coloque aí nos comentários. Vamos lá! Começando a falar então sobre a oferta de títulos LFT, que é o famoso Tesouro Selic. Veja, tivemos aí a oferta para os bancos com vencimento em 2027. Primeiro ponto importante. Oferta baixíssima, uma oferta pífia apenas para constar 150 mil títulos e o mercado comprou tudo. Olha como essa oferta veio caindo: 500 mil, 300 mil, 150 mil. Vini, significa então que o Tesouro não está ofertando mais? Não é isso. O Tesouro está ofertando mais o título longo. Olha para março de 2030, 750 mil títulos ofertados. E todos comprados. Tesouro alongando a dívida pública brasileira para que você possa entender melhor. E o mercado? O mercado está comprando tudo. Falou o Tesouro Selic, ele compra absolutamente tudo. Fica a dica aí para você, investidor. Vamos falar agora dos outros vencimentos. Só que antes, se você já gosta dos nossos vídeos, dá aquele super like. Porque o número de likes está baixíssimo, em que pese muita gente assistir aqui no canal. Vamos lá, olha aí para pré-fixado. Eu deixei na tela os últimos leilões. Você repara que já está três leilões seguidos com a taxa subindo. Esse título nós não temos no Tesouro Direto, é somente para os grandes investidores. Mas a taxa literalmente disparou, chegou a 10,53%. Isso indica para nós que para outubro de 24 devemos ter uma taxa Selic entre 10,25 a 10,5. Eu diria até mais próxima de 10,5. Se você não entendeu, você vai ver o vídeo dessa semana que eu falo sobre as expectativas de juros no Brasil e vai ver que a queda da taxa Selic praticamente acabou. Mas teve oferta também de pré-fixado para outros vencimentos. E aqui vale um alerta para você entender. As taxas de pré-fixado continuam nas alturas. Olha, abril de 26, nós estamos falando da taxa mais alta do ano, tocando 11% para daqui a aproximadamente 2 anos. Isso nos leva a crer uma Selic implícita de 10,75. Veja, se eu falei que 2024, lá para outubro, fica entre 10,25 e 10,5, você já entendeu que é alta da Selic. Olha a oferta para janeiro de 28, uma oferta bastante interessante, mas da segunda maior taxa do ano, 11,53. Caiu um pouco, é verdade, 4 pontos base em relação ao leilão da semana passada. E a Selic esperada para esse período, 2028, é de 11,5, novamente subindo. Para 2030, a taxa foi de 11,87 e quase tudo comprado. Segunda maior taxa do ano. Olha aí bem para essa imagem. 2026, maior taxa do ano. 2028 e 2030, segundas maiores taxas do ano. Esse leilão de tesouro pré-fixado e esse próximo que eu vou te falar já já, que é com juros semestrais, eles foram realizados então na quinta-feira, quando o mercado deu uma estressada nas taxas. Repara aí para você verificar. Os gráficos, então, que o grande professor Alexandre Cabral disponibiliza para nós. Claramente você vê as taxas subindo ao longo do ano de 2024, todas elas acima da taxa que abriu o ano. A cor azul, que é o 2025, é a única que está ali um pouco de lado. As demais estão aí nas máximas. Então entenda, pré-fixado está em alta. Mas tem um detalhe, tem uma forte resistência dos títulos longos lá em 12%. Já foi lá duas vezes, tocou nesses 12 e voltou. Será que agora vai romper ou vai para baixo? Olha, isso eu expliquei no clube de membros desse final de semana.
Fica atento aí para você entender um pouco melhor. E se quiser entrar no clube de membros, a descrição está na descrição desse vídeo. Olha aí agora o pré-fixado com juros semestrais. As taxas estão aí para você na sua tela. Reduziram, mas continuam alta. Taxa de 11,76%. Terceira maior taxa do ano. A oferta, uma oferta pífia, novamente de 150 mil. O mercado só comprou 60 mil, um percentual bem baixo, provavelmente porque essa queda da taxa não era tão esperada. Olha agora aí para janeiro de 2035, mesma situação, 150 mil títulos, terceira maior taxa do ano, e nós estamos vendo também uma oferta pequenina. Em outras palavras, a situação do pré-fixado com juros semestrais é parecida do pré-fixado principal no leilão do Tesouro, qual seja, taxas literalmente nas alturas e oferta pífia do Tesouro. Eu vou dar uma dica aqui para você, investidor. Quando o Tesouro reduz a oferta, é porque ele entende que as taxas estão muito altas. E isso é um indicativo para mim e você, investidor. Repara aí na tela. A oferta está para você, 150 mil no primeiro título, 150 mil no segundo título, a menor oferta dos últimos 4 leilões. E aí você vai entendendo o mercado financeiro. Olha o gráfico e o comentário do Alexandre Cabral, o grande professor. Ele diz que NTNF, que é o pré-fixado com juros semestrais, é um papel de gringo. Os estrangeiros gostam bastante. E o comentário dele, não gostei, para não falar que foi bem ruim. Terceiro menor volume, ou seja, o Tesouro deu um volume péssimo. E aí ele ainda diz, terceira maior taxa do ano. Veja a preocupação aí do mercado nas palavras de Alexandre Cabral. Agora nós temos o IPCA com juros semestrais e as taxas subindo também e com oferta também pífia. Repara aí os três títulos. Maio de 17, a taxa foi de 6,04 para 6,19. Vamos tendo aí taxas no ano mais altas. Agosto de 32, 6,10 para 6,16. Subiu 6 pontos base. E depois nós tivemos, maio de 45, uma alta muito discreta. Olha o gráfico aí das taxas dos tesouros IPCAs com juros semestrais. No leilão do Tesouro Direto não tem o IPCA principal para as instituições financeiras, somente para mim e você do Tesouro Direto. Mas repara nesse gráfico como as taxas vieram subindo ao longo de 2024. Estão indicando ali uma leve pausa, você verifica aí no gráfico. Para falar a verdade, o mercado está comprando praticamente tudo de Tesouro Selic. Olha no gráfico da sua esquerda e no gráfico da direita, que é o gráfico de barras, é essa cor então azulada. Fica muito claro esse volume de Tesouro Selic. E nesse primeiro leilão desse ano, aliás, desse mês, de mês de junho, veja que foram aproximadamente 20 bilhões de títulos, uma oferta muito pequena em relação ao histórico de 40 bi que vinha dos leilões anteriores. Em resumo, as taxas estão altas, pré-fixado com resistência ali em 12, IPCA com juros semestrais também estão bem altas. Agora, se você quer realmente se manter bem informado sobre as melhores taxas, eu volto a te falar, Zap do Tesouro Direto, uma solução Vininvest, que eu vou deixar o link aqui no alto, para você ser bem informado das melhores taxas no seu celular, no seu WhatsApp. Você tem alerta de taxa e de preço. A melhor taxa, o melhor preço do ano, melhor quartil, melhor decil. Várias informações para que você aprenda a investir e não fique toda hora olhando para a página do Tesouro Direto. Você vai olhar para o celular e vai perceber quando é que as taxas estão interessantes, na minha visão. Meus amigos, eu desejo sempre que vocês estejam na presença de Deus, que entendam como os grandes investidores estão investindo e a relação da oferta do Tesouro com o interesse do mercado. Um abraço e até o próximo vídeo!